pastor. Boa noite, boa noite, boa noite. Como o senhor está? É, mais ou menos, porque agora eu mudei meu nome de Glorioso pra Poderoso, né? Glorioso, todo mundo tem, quando tu ita essas coisas assim, né? Meio ruim. Mas tirando minha dor no joelho esquerdo, o resto tá tudo tranquilo. Pastor, nós temos um caso hoje. Qual é o teu caso? Pastor, a minha cadeira. Diga que eu tô lhe ouvindo. Eu acho que o demônio agarrou na minha cadeira. Será? Ela não consegue parar no mesmo lugar. Eu boto num canto e viro as costas, dali a pouco ela tá lá. Ela dá uma rodeadinha, né? É um demônio conhecido. Eu acho, pastor. É. O senhor vai ter que tirar o demônio não da minha cadeira. Não tem problema nenhum. Tiremos. Pode me ajudar? Tiremos sapato, tiremos meia, tiremos coisa. Pastor, tiremos tudo. Pastor. O resto que tirar tá tudo. Pastor, tá aqui. Isso aqui é só pra comprovar pra você. Vocês, público espetáculo aqui, até do demônio aqui, ó. E, ó, isso aqui quando tem essas curvaturas aqui, ó. Tá vendo? Pontinho aqui, ó. Tá vendo? O que é isso, pastor? Que é golpinho do demônio. É o demônio. Ó, tá vendo? Tá, ele já reage agora. Ó, tá vendo? Ó, ele reage, mas ele, ó, tá vendo? Consegui descurvar a curva do demônio. Tirou o demônio já? Não, não. Aqui teria o demônio. Aqui tem uma curva ruim. Eu não posso levar essa cadeira pra não, casa, pastor? Não, a perna não pode. A perna já. Ligeiro. Agarrou já? Agora pode. Agora pode que eu consegui aqui, tá vendo? Tá tudo tirado. Mas olha o resto da cadeira. Tá com um demônio lá no corpo. Olha, olha. Aquela cadeira ali, ó. Filma. Aquela cadeira ali é meio ruim. É demoniada a cadeira, pô. Cadeira é meio ruim tirar, por quê, assim, ó? Vou explicar pra vocês, ó. Pelo amor de Deus. Aí. Não. Por favor, o senhor pode ficar quietinho aí que eu tô gravando. Olha aqui. Todo demônio. É que tempo antigo demônio andava de skate, de bicicleta, andava. Aí depois que eu comecei a. Né? Fazer isso aqui com ele que eu vou mostrar ela aqui, ó. O demônio não sai, cara. Ele não tá saindo, ó. Tá vendo que ele não sai. Tá vendo? Sai. Caiu. Aqui, ó. Não, mas tá. Aliás, tá vendo? Mexeu. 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 Sai, demônio! Sai, capeta! Agora o cara você que saiu. Tá tudo retirado? Ó, problema no encosto. Problema no encosto da cadeira. Ah, que bom, pastor. Tá resolvido o problema? Pode levar embora. Obrigado. Que tá tudo tranquilo.